B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Neste vídeo falar de algumas técnicas para a produção de livros pop-up. Os livros pop-up podem ter técnicas muito sofisticadas, mas com técnicas muito simples conseguimos bons efeitos. Temos sempre que funcionar com a dobragem, porque é o movimento das folhas que vai fazer com que o pop-up funcione. E a técnica mais simples que nós podemos usar é fazendo simplesmente um golpe na folha. Através deste golpe podemos dobrar, e isto pode ter dobras diferentes, de diferentes tamanhos, com diferentes efeitos. Convém vincar e fazer o mesmo virando para o outro lado. Depois invertemos
de forma os dois vincos ficarem para dentro. E temos este efeito, um efeito de biquinho, que pode servir para fazer um biquinho do animal, pode ser um monstro. Na verdade, aqui este, apesar de ser só um vinco, só o golpezinho, foi dobrado só uma vez. Esta não foi dobrada e fez este efeito de nariz. Outra técnica que podemos usar é, em vez de fazer um golpezinho, fazer dois. Dois golpes do mesmo tamanho e vincamos na mesma de um lado para o outro e temos um degrauzinho que pode ser usado como um objeto, por exemplo aqui uma caixa, ou podemos fazer golpes de tamanhos diferentes, que dobrando vão dar vários degraus. Estes degraus podem servir para criar um cenário com diferentes níveis, com personagens com diferentes níveis. Depois, temos muitas variações disso. Podemos juntar o efeito de um golpe com a dobragem para um lado só e dois golpezinhos que fazem, por exemplo, a forma de uma árvore. E se nós mudarmos as dimensões disso, fazendo a parte inferior mais maior e o telhado mais pequeno, conseguimos, por exemplo, uma casa. Eu tenho aqui o exemplo de uma árvore com este método. Um outro método muito simples, que não implica corte nenhum, é simplesmente uma dobra numa das margens da folha. Esta técnica faz com que, quando abrimos a folha, podemos colocar elementos que vão saltar. Depois, podemos, em vez de usar um golpe horizontal, fazer um oblíquo. E isso vai fazer uma outra variação da mesma técnica. Que dá uma forma como de um nariz. Este aqui é ainda um exemplo em que, para além de vincarmos a dobra e conseguirmos o efeito do nariz, dando dois pequenos golpezinhos numa das arestas, conseguimos criar o efeito e umas pálpebras. E depois, a partir daí, pode-se ir experimentando versões diferentes. Há dois aspectos que temos que ter em atenção. É que quando desenhamos, nunca devemos ultrapassar a metade da folha, porque se o fizermos, corremos o risco, quando dobramos, o efeito sai do livro. Portanto, o desenho deve sempre ir até metade.
E depois tem que ter sempre uma parte que não é recortada. Tem aqui um exemplo de um coração que tem esta parte que tem um golpe e depois a outra que não é cortada. E o efeito é o mesmo. Por último, o que eu gostava de mostrar é, usando depois estas técnicas, como é que podemos construir o livro a partir daqui. Então, como estas folhas têm aberturas, normalmente começamos por colar a folha a uma base. E a melhor maneira que temos para fazer isso é colocamos a cola de um dos lados, acertamos com a folha de baixo e basta dobrar e vincar. E depois faz-se exatamente a mesma coisa para o outro lado. Abre, dobra e vinca. Depois de termos várias páginas do livro, colamos umas às outras e finalmente podemos colá-las a uma capa. Com a mesma técnica. Pronto, e é este que eu tenho para partilhar das técnicas simples com livros pop-up. Mm-hmm.